tinto na minha vida quando eu era muito nova, na verdade. Desde que eu sou criança, sempre me permitiram também me expressar de forma artística, fotografia, filmagem, desenho, pintura, escrita, colagem. Eu sempre fui muito ligada a qualquer forma de expressão. Dança, tudo eu fazia quando eu era criança. Então, eu acho que para mim foi muito fácil seguir esse caminho da arte, porque eu sempre fui uma criança realmente desinibida no sentido de expressão, assim. Eu acho que o arte sempre foi me dada muito como uma forma de destino. Pelo menos eu enxergo dessa forma, né? Como se fosse um destino da alma, assim. Linguagem de Vitória Moraes. Eu absorvo a linguagem própria em toda sua complexidade dinâmica. Eu absorvo cada palavra, formal ou não formal. Como se sente um sentimento abstrato, sem rótulo, sem aviso e sem prefácio. Elas são falhas, dão a impressão de que algo não é nada lhe parecido com o que se queria dizer. O ato de dizer ou escrever algo. Usar das palavras como armas e escudos não sai como o desejo angustiante de dizer, não é. O ato nunca é tão mágico quanto o desejo. Mas existe esse poder e fascínio pela criação, que me desperta um gozo interrupto. A escrita, a linguagem, é criação. Apesar de falha, ela é toda a criação. Palavra é poder ser tudo.